Você recebeu um documento importante ou baixou um PDF aí no seu celular, mas sempre que tenta abrir, é direcionado para um aplicativo do banco ou outro qualquer. Eu tenho uma solução simples para garantir que seus arquivos sejam sempre abertos corretamente. Seja bem-vindo ao LigaTech. Para começar, precisamos identificar qual aplicativo está configurado como padrão para a leitura de arquivos PDF no seu dispositivo. Para isso, basta abrir qualquer arquivo do tipo e verificar qual aplicativo é automaticamente acionado. No meu caso, abro o app do Inter. E agora que sabemos disso, vamos até as informações desse aplicativo para corrigir o problema. É importante mencionar que as opções de configurações podem variar dependendo da versão do Android ou da marca do seu aparelho, mas tudo que vamos fazer aqui pode ser realizado em qualquer dispositivo. Vamos então até as configurações do dispositivo e localize a opção Aplicativos. Dependendo do seu aparelho, essa opção pode aparecer como Apps, Apps e Notificações ou até mesmo Gerenciar Apps. O que queremos aqui é acessar a lista de aplicativos instalados no seu dispositivo. Nessa lista, localize e selecione o aplicativo que identificamos anteriormente. Em seguida, encontre a opção Definir como padrão ou Abrir por padrão e escolha Limpar padrões ou Apagar padrões. Em alguns dispositivos, essa opção pode estar dentro de Avançado ou Configurações Avançadas. Em outros casos, a opção de limpar padrões pode estar disponível diretamente nas informações do aplicativo. Agora, é importante que você tenha um leitor de PDFs instalado no seu dispositivo. A maioria dos smartphones já vem com um leitor de PDF pré-instalado, mas se não for o caso, existem várias opções disponíveis na Play Store para você baixar, sendo o da Adobe uma das opções mais comuns e utilizadas. Com isso resolvido, vamos até aquele documento que você precisa abrir e execute-o. Note que dessa vez, você verá uma janela Abrir Com, permitindo que você escolha qual aplicativo deseja usar para abrir esse tipo de arquivo. Para resolver definitivamente esse problema e não ter mais que se preocupar com isso, defina o leitor de PDFs como padrão e selecione a opção Sempre, ou marque a opção Não Mostrar Novamente. Em seguida, verá que o arquivo será exibido normalmente. Dessa forma, sempre que precisar abrir outro arquivo ou documento, ele será exibido automaticamente com o leitor definido como padrão. Se esse vídeo te ajudou, deixe o seu like e inscreva-se agora aqui no canal e ative as notificações para receber a próxima dica que vai te salvar. Esse vídeo vai ficando por aqui, valeu!